Essa é só uma técnica, são 22 formas de fazer fogo, primitivo e contemporâneo. 22? 22 formas. Essa aqui é só uma. Tem bowl drill, pump drill, flint steel, hand drill, bowl drill. Tem muitas formas, né, de fazer fogo, fogo de rolo, bambu fire e muitas outras. Mas vamos lá. Senão o pessoal não vai acreditar na gente. E tá ficando frio aqui, Renilson. Agora começou, quem quer fogo sou eu agora. Fica O ninho estando pronto, você deixa o ninho próximo de você, né, para não... Ó, já botei dentro do coco aqui para agasalhar mais um pouquinho. A prancha foi pro chão, já pegou umidade. Não devia ter colocado no chão. Esse é um cuidado que a gente tem que ter. E a broca tá aqui também pegando sereno. Ó, pra você ver que ele já tá usando as artimanhas pro seu fogo não acender. Ele já tá falando. Você consegue pegar essa faca amarela do lado do senhor, lá dentro do cesto lá? Claro, agora. Só se for agora. Aí, obrigado. Eu vi que você foi numa loja lá no DF, tomar um cafezinho. Qual que é o nome do pessoal lá? Como que é o nome desse pessoal? Loja Ventura, o nosso amigo Gustavo. Foi lá e tinha uma coleção. Eu sei que você falou 2001, 2, 3, 4. Ah, ele assistiu aí, ó. Claro, rapaz. São as facas da Mora, pessoal. Essas facas da Mora, tá? São facas excelentes. Me foi fornecida pela Croster. Obrigado aí a Croster pelo apoio ao curso Hackeando Fogo Primitivo. Eles me forneceram as facas porque eu gosto que todos os alunos tenham material para poder desenvolver o trabalho. Croster, né? O nome do pessoal da loja? A Croster é a importadora do material das facas Mora no Brasil, né? A loja lá é? A loja que vende essas facas lá em Brasília é a Loja Aventura, do seu Gustavo. Abração pro seu Gustavo, Loja Aventura, essa moçada aí diferenciada. Eu vi nos stories, ele foi aí, tomou um cafezinho. Sensacional. Inclusive, aí vocês. Ele mandou esse presente pro senhor. É mesmo, cara? Vai sair o fogo, fica tranquilo que vai ter o fogo. Olha aí, agora tem que pegar fogo. Moçada, tá aí, ó. Obrigado. Aí, Gustavão, tá entregue o seu presente pro nosso amigão aqui, viu? Loja Aventura, Campo e Pesca. Ele gosta de ficar bebendo alguma coisa aqui durante o podcast aí. Não fala não. Não vou falar não. É chá verde. Moçada, acessa lá www.lojaventura.com.br. Eu vou abrir para vocês abra aqui. O seu presente. Gustavo mandou com muito carinho. Ver aqui. Moraes, tu vai lá, vou. Eu vou aí, hein? Manda um presente para ele, convida ele para vir na Loja Aventura aqui, fazer uma visita, tomar um café com a gente. Pode ter certeza que eu vou demais. Vai lá que o Gustavo é gente finíssima, é um apoiador que eu tenho também aí, hein? Eita! Mal sabe ele que eu coleciono. Aí, Gustavo, acertou. Viu? Acertou, hein, camarada? Acertou, miserável. Como Loja Aventura. Porra, essa vai ficar lá guardadinha no canto especial. Pra não esquentar aquela Coca-Cola, né? Pra ficar sempre geladinha. Essa é diferenciada, viu, moça? Que Rapaz, bacana, que cara. Legal mesmo. Porra. Não vou falar o nome do concorrente, não. Parece aqueles copos famosos aí, aqueles copos famosos. Vocês sabem qual que é, eu não vou falar não. Mas, vai lá na lojaventura.com.br, acessa o site deles lá. Show de bola. Lá em Brasília, faço questão da próxima vez que eu for, Gustavão, dar uma aparecida pra nós bater aquele papo, tomar um café junto com o Moraes aí. Material para pesca, que aqui é um pesca e pague, né? Sim. Então, lá tem muito material para pesca, iscas artificiais, murinete de todo tipo, vara de todo tipo, tem tudo para campo, barraca, essa tem parte tudo. aí não, pula. Brincadeiras à parte, moçada. Tem tudo lá para você usar aqui no Pesca e Pague. Mas vamos lá. Falamos do ninho, da preparação do ninho. Vou usar a minha faca Mora aqui agora para poder limpar aqui a minha broca, confeccionar a cabeça da broca, que vai ter atrito aqui com a parte da madeira. Tem que fazer esse processo de limpeza aí? Fazer esse processo de limpeza aqui, porque existe uma vidrificação que ocorre aqui com aquecimento, né? Que eu preparei antes, então tem que tirar essa vidrificação. É outro você deixou macete. para fazer no tempo real aqui. No tempo real. Vou fazer na hora lá, o pessoal saber que funciona. Agora eu vou usar aquela mesinha sua ali. Fica à vontade. Deixa eu passar para cá. E o senhor... Não me chama para essa missão não, macho. Tá, vamos lá. Para a cadeira de lá, por gentileza. Sim, o senhor quer que eu levante aqui? Eu acho que vai ficar bom para não é importante. A costela. Então eu vou levantar. Enquanto isso eu vou sentar aqui nessa poltrona de cá. Show. Que aí a gente vai batendo um papo aqui e você vai
organizando aí. Ele já falou assim, colocou minha Bom, cadeira. tem meu soquete profissional, não sei se está dando para ver na câmera aí. Tá, esse soquete foi produzido pelo senhor. Nós produzimos esse soquete, é um soquete profissional. Quem quiser adquirir esse soquete, só entrar em contato com o André. Tá cortando a cabeça dele? Tá cortando? Tá, eu vou ajustar a câmera ali e vou dar um zoom aí. Vou dar um zoom aí. Manda um direct lá no Instagram pra gente, que a André tem desse material novinho em folha para fornecer para vocês. É um soquete profissional, mas vocês podem utilizar uma pedra, um pedaço de madeira para usar como soquete. E eu tenho um outro soquete, que é esse que está no meu pulso, que é uma pulseira soquete. Nós também desenvolvemos isso aqui. É para quem gosta mesmo, para quem curte essas paradas assim. Às vezes você não quer fazer o uso do isqueiro, você gosta de fazer as coisas curtindo. Então você faz o fogo dessa forma. É para quem ama, né, essas coisas, essas técnicas. E aqui a gente coloca na pulseira soquete a cabeça da broca para pressionar ela contra a nossa prancha. Simplesmente assim. Sem muitas delongas. Vamos tentar fazer o fogo. Que Deus nos abençoe. Vamos lá. Modalidade de fogo no modo bow drill. Material preparado. Tá frio, tá muito úmido, talvez não dê fogo. Mas a gente tem que acreditar, é preciso crer, e eu vou conseguir. Onde a fumaça, A fogo, né? há fogo. É, se é banana desse jeito vai apagar. Ah, não. Obrigado, meu Deus, que não deixou passar vergonha. Bom, excelente. Amém. É cansativo. Agora, cansativo. Imagina a pessoa com fome, com sede. Dias andando, Né? mata dentro, perdido, sem ter como aquecer. Madrugada. Quantas pessoas perdem trilhas? Fica dias sem aquecimento no meio da mata. Fica à vontade. Agora aqui nós vamos soprar com muito carinho. E aqui está a nossa brasa. Fruto do atrito entre dois pedaços de madeira. Muitas vezes na vida a gente só vai ser iluminado quando a gente passa pela luta, quando a gente se atrita com as questões do dia a dia, né? No meio do atrito, se houvesse desistência de ambas as partes, ou da broca ou da prancha, não ia ter brasa, não ia ter fogo. É necessário não desistir dos seus objetivos. Continue se atritando contigo mesmo, lutando contra a preguiça, contra a invontade de fazer as coisas, né? E você vai ser vitorioso. Nós lutamos contra nós mesmos todos os dias. Sensacional. Tá frio. Tá úmido. Tá passando por luta, por problema. Mas não desista. Onde a fumaça,
A fogo. Cerrado! Bom, excelente. Muito bom, camarada. Agora aqui, ó. Vamos conduzir aqui para nossa fogueira. Não desistam de nada do que vocês estão fazendo na vida. Lutem pelos seus sonhos. E uma hora a chama de vocês vai se acender. Ora, peça para Deus te iluminar, sabe? Confia no Senhor. Busca, clama por Ele, que no momento certo, Ele, segundo a sua riqueza e glória, há de te abençoar. Essa noite não passaremos frio. Agora temos como nos alimentar, agora temos como nos aquecer, espantar os animais. Agora a gente tem como preparar os alimentos, fazer sinalização terra, sinalização noturna para pedir socorro. E a partir do fogo podemos moldar o ferro e muitas outras coisas. E daí a importância do curso Hackeando o Fogo Primitivo. Estudar de como veio, como foi feito no passado, como surgiu, a gente imaginar, né? Como surgiu. Aqui eu não fiz nada. O primeiro fogo. Bota um galinho aí. Bota um galinho. Bota um galinho aí. Ajudar a acender a fogueira. Pô. Eu não vou botar mais lenha, porque senão pode estourar a câmera, né? Sim. Aí vai tirar o foco da sua filmagem. Mas a partir do fogo, nós conseguimos chegar até os dias de hoje, pessoal. É muito importante o conhecimento da produção do fogo, por atrito, por fricção e por outras modalidades também. É isso aí. Se você quiser aprender mais sobre isso, venha fazer o curso comigo, Hackeando o Fogo Primitivo. Hackear no sentido de estudar, saber como surgiu, de onde veio e como podemos fazer o fogo. Quem fez, quando fez e assim sucessivamente. Bom, vamos lá? Excelente, muito bom, camarada.